pegou bem afundada forte. A nervosa pegou. Dá uma cara aqui, viu? A cara que vai avançar mais agora. Tô afungada. Ele continua vibrando, né, Lita? Dá pra filmar as duas coisas. Eu falei isso daí, tá vibrando ainda, cara. A gente tá muito na mesma pira ali. Pô, mas que triste, você tá filmando o bicho assim. O bicho tá cansado, cara, na boa. Tem noção? 2 noites o bicho passou acordado comigo, só. Que engraçado. Falei que o bicho tava com cara de que ia capinar nervoso. Ele tava com cara de quem ia roncar mais. Tá pirando só no ronco do cara. Olha a nossa pira. Olha só. Eu preciso filmar isso, cara. Fica muito engraçado. Deixa o celular do bicho pra pôr pra despertar pra daqui a pouco. Eu juro que tava aqui.